Aê, meu. Procurando um lixo ali, eu tive um insight muito bom. O insight é que se a pessoa te atingiu, você vai entrar no mecanismo de competição. Você vai dizer, ah, pelo menos eu não sou da falaia. Pelo menos eu não faço isso e você faz aquilo de errado. Será que isso é verdade? Quando a pessoa te atinge, será que esse é o termômetro para saber? A pessoa te atingiu, aí você vai lá, a pessoa fala, você é feio. Aí você vai lá, não, mas feio é você. Será que esse é o termômetro? Então é isso aí, ó. Nosso Senhor Jesus Cristo. Que Nosso Senhor Jesus Cristo nos ajude a lembrar. Amém.